Com o início do período de férias escolares, a Polícia Rodoviária Federal no estado do Tocantins deve dar atenção especial para as rodovias que dão acesso a áreas de veraneios, como praias, rios e lagos. O objetivo é também fiscalizar e conscientizar os condutores que devem acessar essas cidades através das rodovias federais. A manutenção, ver as condições do condutor também, a condição de saúde é muito importante. Muitos acidentes acontecem por qualquer tipo de, de falta com um dos itens, né? Ou do veículo ou do condutor. Importante também uma atenção especial para a documentação dos condutores e veículos. É exatamente, toda a fiscalização ela começa, né? Com a documentação dos, dos ocupantes do veículo, do veículo. Então é importante que, para que o, o cidadão não tenha nenhum tipo de problema na sua viagem, ele já de antemão verifique todas as, as condições dos documentos, né? tanto da habilitação do condutor, do veículo e, eventualmente, de, de ocupantes, crianças, menores de idade. É importante estar com essa documentação toda em dias e é disponível ali para a fiscalização. Caso alguém que se depare com alguma situação que mereça a atenção da Polícia Rodoviária Federal, qual que é o procedimento a ser adotado? É, a pessoa não deve se envolver diretamente, caso seja uma situação de risco, e deve ligar no nosso telefone 91 para que as nossas equipes que estejam aí de plantão possam tomar as providências necessárias. Aqui nesse trecho da divisa do Estado até a Aliança do Tocantins, conta também com o apoio da empresa que faz a gestão desse trecho que já é privatizado, também é, é uma, um reforço nesse, nesse, efetivo nesse trecho. É, exatamente. Nesse, nesse trecho aqui, onde, é, onde acontece aqui a concessão, nós temos o um reforço, como você disse, da empresa Ecovias do Araguaia. Que faz toda, dá toda a assistência para qualquer usuário que esteja trafegando e que haja necessidade aí de algum socorro. A PRF também deve receber reforço no efetivo durante todo este período para intensificar a fiscalização. Com imagens de Felizmar Martins, Jair Inocêncio, para o programa Sil TV Notícias.